Estamos a mais uma vez por aqui agora para revisar e fazer as atividades da aula 48, né? E a gente trabalhou um pouco mais sobre a geometria espacial. Tá muito legal essa viagem ao espaço, né? Muito bom. Muito bom. <laughs> Nessa viagem ao espaço, a gente trabalha, então, as três dimensões né, das figuras, dos nossos sólidos geométricos e é isso que a gente vai rever na aula de hoje. Vamos lá? 48.2 na telinha, revisão. Então, a gente está na parte 6 de geometria espacial, onde a gente viu. Já um pouco sobre os corpos Redondo. ah, redondos. Que são eles? Bom, são sólidos que possuem superfícies curvas, não é? Ele, ele não tem mais aquelas mesmas características do poliedro, vértices, arestas. Ele tem faces arredondadas. São eles o cilindro, o cone e a esfera. Hum. E nós começamos a trabalhar pela, pelo cilindro. Foi mesmo, né? A gente tem várias figuras, mas a gente começou. A gente disse que nessa nova modalidade aí com 96 aulas, a gente consegue explicar um pouquinho mais detalhado, né? Uma aula para o cilindro, uma aula para o cone e uma aula para esfera. Na né? verdade, duas aulas para o cilindro, ah, área verdade, e volume, verdade, verdade. duas para o cone e duas para a esfera. Ficou hum, muito hum, melhor ficou agora. Melhor ainda, né? Então, na área de superfície de um cilindro é quando a gente planifica, né? Então, quando a gente planifica o cilindro, a gente tem a nossa superfície later lateral, é um retângulo, Isso. né? Como se a gente abrisse a latinha aqui, ó. Abriu a latinha, a superfície lateral é um retângulo e as bases são círculos, né? São círculos. E aí a gente vai conseguindo fazer a área de superfície, ou seja, calcular o que está aqui dentro, certo? Beleza, certo? E essa área total é dada por a área lateral mais duas vezes a área da base. A diferença é que se a gente está lidando com um círculo, quem é a nossa área da base? A base é πr. Ao quadrado. Então vai envolver π agora, né? E a nossa área lateral é o comprimento da circunferência, ou seja, 2πr, Pr. que multiplica a altura, altura, né? Então, ah, mas professora, ficou muito complexo assim. Não, se você quiser fazer separado, né? Faz separado, faz base vezes altura aqui. Só que a, a altura é a, realmente, de fato, a altura do cilindro. A base vai ser o contorno da circunferência. Então a gente tem que usar o 2πr, não adianta. Querer fugir disso. Beleza! Tá? Mapa mental para nos ajudar a dar mais uma clareada nos estudos. Bom, no mapa mental nós temos algumas características importantes do cilindro. Por exemplo, num cilindro reto, a geratriz e a altura vão ter o mesmo comprimento. Mas quem é geratriz? Lembra na aula que nós falamos? É, é, o cilindro não tem arestas, mas ele tem uma reta imaginária ali, que é onde geralmente fazemos o corte. Ali é a nossa altura, ali é a nossa geratriz. Isso, se ele for reto, porque se ele não for reto, geratriz e altura vão se relacionar a partir do teorema de Pitágoras ou uma aplicação do seno. Uhum. E aí a gente tem várias opções aqui de calcular tudo isso, né? Ele dá através da. Aqui ele está falando de volume de tronco, a gente ainda não viu isso. Como sempre, né? o mapa mental é uma coisa mais completa, né? Isso. A gente vai vendo aos, aos poucos. Aqui ele mostra ó, que a nossa base do retângulo é o comprimento da circunferência, porque é o que faz a voltinha aqui. Então é 2πr, né? Vezes a altura. Já dá a nossa área lateral. A área da base, como é um um, um círculo, né? r ao quadrado. Beleza? E claro, né? Com certeza, praticando fica mais fácil. Então, vamos às atividades de sala. E aí sim, a gente colocando a mão na massa, a gente compreende um pouco melhor, tá certo? Beleza. Vamos lá, já já, a gente está de volta. Aqui estamos, vamos lá, atividade de sala, hora de revisão e correção das, das altividades. Altividades. <laughs> Atividades. Vamos lá, então, tirando as dúvidas, questão de número 1. Um, um porta-joias possui o um formato cilíndrico com área total igual a 244,92 quadrados. Se a altura desse porta-joias é de 10 cm, o raio dessa embalagem é de Aí aquele dá a sugestão de usar um π igual a 3,14. Né? Nós temos a opção de jogar na fórmula e aí surgirá uma equação do segundo grau. Se for uma prova de concurso ou simulado, você tem a possibilidade de ir resolvendo por tentativas, né? usando o raio 1, usando o raio 2. Vamos montar aqui rapidinho só para simplificar para vocês. E se a gente usasse o π igual a 3, não poderia facilitar, não? Não, porque ele deu o número com vírgula. Lembra das, das indicações? Uhum. Esse se aqui número já vai... foi com vírgula, a gente usa aqui com vírgula para poder, de repente, ficar é rápido, inteiro. e isso, não já é? corta e vai ficar inteiro. Então, vamos lá. A área total vai ser igual à área lateral mais duas vezes a área da, da base. base. A área total é... Quem é a área lateral? 2πr vezes h. h. Quem é a área da base? 2πr. Não, não, pr. Ao quadrado. PR ao quadrado. É que são duas vezes. É, são né? duas bases. Beleza. A área total foi dada, 244,92. E aqui a gente percebe, eu, antes mesmo de substituir, que nós temos 2πr e 2πr. Hum. É dos dois lados. Então, podemos colocar esse 2πr em evidência. E aí vai sobrar de um lado H, mais do outro. Vamos colocar em, r... em evidência, então. 2π, gente... na verdade, 2π. É ah, o R tá. nós não temos. Isso. Aí vai sobrar RH entre parênteses mais R ao quadrado. RH aqui e Isso. R ao quadrado aqui. Esse 2π, a gente já sabe que é duas vezes 3,14, não é? Perfeito. Duas, duas vezes 3,14. 6,28. Tá multiplicando, pode passar? Dividindo. Dividindo, né? E vai ficar igual R vezes H mais R ao quadrado, quadrado. né? Beleza, vamos fazer a divisão. Vamos Nossa. ter uma página em branco aqui, né? 244,92 dividido por 6,28. 39. 39, então vai ficar igual ao restante ah, lá. 10H. A mais altura. 10H. Ah, essa, é, essa altura a gente já poderia ter substituído desde aqui, né? Uhum. Vamos já substituir ela para a gente não ficar com esse H. É aqui, então 10 vezes o raio, 10 vezes o raio. Então fica então, R ao quadrado. É, 10 vezes o raio mais R ao quadrado. Vamos passar o 39 para lá para a gente ficar com a equação do segundo grau, né? Esse aqui vai gerar uma equação do segundo grau para achar o R. R ao quadrado mais 10R menos 39 é igual, a igual a zero. Essa aqui é uma equação do segundo grau que a gente pode também fazer as opções que o professor Maurício disse. Eu acho que é uma boa, uma boa ideia a gente tentar as opções... De raio? Isso. Podemos tentar, né? E ver qual que vai dar 39. Se a gente Mas consegue... somado e multiplicado, eu penso que somado dá 10. Eu sei que tem que estar negativo, né? É. Menos 10. Então, acho que menos 13, menos 13 e 3. Ah, tentar fazer que por é, pro, pro, pro que menos produto? 13 e 3 dá. Hum. Porque menos 13, 13 vezes 3 é 39. Hum. E menos 13 e Então, vamos 3. por soma e produto. Dois números que somando tem que dar Menos, menos 10. 10. Beleza? E dois números que multiplicado tem que dar menos, menos 39. 39. É assim que a gente faz para somar um produto, lembra? Então, Isso. eu quero dois números o professor Moisés está sugerindo aí, menos 13... É menos 3, 3 é menos 13 e 3. Menos 13 e 3. e 3. Ah, então se eu multiplicar menos 3 vezes 3, dá menos 39? Menos 39. Isso. E se eu pegar, estou devendo 13, tenho só 3 para pagar, Fica fico devendo. De 10. 10. Então eu tenho duas opções aqui. Vamos dizer de resposta, o X1 e o X2, né? Essa Uma é menos é 13, que não está nas alternativas, e a outra é o 3, 3 que está nas alternativas. Com Perfeito. isso, a gente já sabe que o resultado é 3. 3. Beleza? Beleza. Um pouquinho diferente, né? Porque nessa foi dado a área total e foi pedido o raio. Blint. Na tela? Mais uma? Continuidade? A de número 2 é parecidíssima com essa, né? Só que não tem alternativa. Aí tem... Uhum. Só que ela é três, então talvez então, vamos seja lá. mais rápido. Questão de número 2. Uma empresa irá fabricar latinhas de alumínio para uma indústria de refrigerantes. Para cada confecção da lata, a empresa dispõe de 750 centímetros quadrados de alumínio. Considerando que o formato da lata é semelhante a um cilindro e que a altura seja de 20 centímetros, qual será o raio da base? Igual é o exemplo pediu para usar ah, o Pigo A3. Coisa, né? Então vamos lá. A área total é a nossa área lateral, mais duas vezes a área da base. Isso. Não vamos esquecer do princípio de tudo, né? Quem é a área total? Vamos lá? A área total. 750? 750. Uhum. A Área lateral é 2πr vezes H. Isso. Quem é o π? Já vamos 3. substituindo. Duas vezes o π vezes o raio que ele quer saber. Vezes mais. Mais não, vezes a altura, vezes desculpa. <laughs> vezes a altura. Foi dada a altura? Foi. 20 centímetros. 20. Beleza. Mais duas vezes a área da base, que é o π. Raio, é o π raio ao quadrado, quadrado, né? Então vamos botar o π é 3, não é o π que está ao quadrado, tá? é tem que raio. ser o raio, π raio r ao quadrado. Então vamos Aí fazer fazendo aquele mesmo esquema, né? vamos passar esse 6. É, duas Isso. vezes 3, né? Duas é. vezes 3, nós vamos colocar em evidência, duas vezes 3, 6. Porque tem ali e tem aqui, né? 20r mais é, r ao quadrado. Beleza? Beleza. Está multiplicando, passa dividindo, então vai ficar 750 que divide, divide para 6, vai ser igual a 20R mais, mais R ao quadrado. quadrado. 20R mais R ao quadrado. 750 por 6? Vai dar 125. 125 hum, é igual a 20R mais R ao quadrado. Vamos resolver? Aqui, como não tem as opções, né? mas a gente vai montar ela direitinho. R ao quadrado mais 20R menos 125 igual a zero. zero. Será que teria condição da gente fazer também por sendo produto? Dois números que, que somados dá menos 20 e multiplicados dá menos 125. 125 tem que ser 5, né? 5 vezes 25. 5 e 25. 5, 25 isso mesmo. Vamos lá. Esse somando tem que dar menos, menos 20, 20 e multiplicando tem que dar menos 125. 125. Ou seja. O menor é positivo. É, a gente pensou em 5 e. 25. 25. Um negativo tem que ser maior, né? Isso. Isso, por quê? Porque eu devo 25 e só tenho 5 para pagar, fico devendo 20. 20 ainda, né? Perfeito. Então, beleza. Perfeito. E 5 vezes 25, 125. Vamos lá? E aí para quem não conseguiu achar subproduto, produto, uma indicação é fazer o delta. Ah professor, mas essa questão é muito complicada. É, mas é assim mesmo, tá? Até porque a nossa próxima aula já é uma aula de enem, então temos que estar tá afinados. Uhum. Questão de número 3. Determine a área total de um cilindro inscrito em um cubo de aresta 20. Lembra que em uma das aulas nós falamos sobre a questão de inscrição de figuras, tal. E aqui como é o cubo, o cubo é o lado perfeito, né? Ele tem todos os lados iguais. Ah, então se aqui é 20, aqui é 20, a altura perfeito. é 20, é tudo 20, né? Ah, então a altura do cilindro também é 20? Isso mesmo. E o diâmetro também é 20? Também é 20, tudo ah, 20. Ah, tudo 20. Então ó, a área total vai ser dada pela área lateral, que é 2πr vezes h. Mais duas vezes a área da base, que é πr ao quadrado. quadrado. Então minha área total vai ser duas vezes o π, que foi 3 pedido para usar 3,14, vezes o h, que também é 20. Mais duas vezes o π, que é 3,14. Vezes 10 ao vezes quadrado. Vezes 10, que é, o, é, que é o raio, né? Isso, que é a metade do... Isso. Opa, aqui faltou um raio, então. É, é faltou o raio. 10 e 20. 10 vezes 20. Vezes 10 do raio, vezes 20 da altura. altura. Mais, beleza. É o então, quadrado, 10, último. Último ao quadrado. Vamos lá. Vamos multiplicar. 6,28 vezes dez vezes vinte mil duzentos e cinquenta e seis mil duzentos e cinquenta e seis mais Agora lá, 10 ao quadrado, 100. 100, 100 vezes 6,28. Vai dar 628. 600, 628, que só desloca duas vezes com a vibra, Isso. Né? Então, nossa área total de superfície desse cilindro, se a gente abrisse ele como uma latinha planificasse, vai ser igual a 1.256 mais 628. Ou seja. 1.884... centímetros cúbicos. cúbicos. Beleza? Beleza. É esses que envolve cilindro dá, parece que dá um pouquinho mais de trabalho, né? Porque tem pi, tem raio, mas é desse jeitinho aí. Se liga no Enem, vamos ver o que está pedindo? Um cilindro circular reto de diâmetro 10, de diâmetro da base, medindo 6 centímetros de altura de 5 centímetros. Sua área lateral em centímetros quadrados é... Aí, observem que aqui ele não deu o tamanho, o pi que é para usar. E aí, a gente olha nas alternativas e está tudo em função de pi E ele só quer a área lateral. Então, uhum. fácil. Não vai mexer com pi deixa o pi quieto. Uhum. Então, vamos lá, né? O pi já está nas respostas, vamos lá. Ele quer um... Ele está falando que é reto, né? Então... A altura é a própria geratriz, né? Uhum. A, o diâmetro da base mede 6, ou seja, o raio mede 3, né? E assim a gente vai. A área total é igual a... A lateral. área lateral. Ah, desculpa. Só. É... Só eu... A área lateral está mais fácil, mais rápido, né? A área lateral é igual a 2 vezes π, vezes o raio, vezes o H, H, né? Então, vamos lá. A área lateral vai ser igual a 2 vezes o π, vezes o raio, que é 3, Vezes a altura que é 5, então pronto, né? Vai ficar tudo multiplicado e deixando o π em, fun é, em função do π, né? E aí, 3 vezes 5, é 15, 2 vezes 15, 30π 30. centímetros 30. quadrados, porque agora está pedindo área lateral, beleza? E aqui correta. também era não era cúbico, não. Vamos apagar aqui, nós estamos falando de é área, verdade. não estamos falando de volume, é. né? Isso pode fazer outro desse, por favor? Centímetros quadrados, né? Área, centímetros quadrados. É, volume que é centímetros cúbicos, que a gente vai ver na sequência aí já já, tá bom? Vamos lá então, finalizando a nossa aulinha de hoje, aula 48.2, a gente consegue perceber aí que. Um, é, com o um cilindro, envolve um pouquinho de situações assim, no sentido do PI, do raio, né? Então a gente tem que ir se familiarizando, né? Não é que é difícil, mas também a gente precisa dar uma atenção nesse sentido aí. E aí foi legal porque em uma usou PI3, em outra usou PI3,14 em outra deixou o pi quietinho. É, quietinho. As duas primeiras Essa aqui, mais... o pi ficou quietinho? Aí, eu não sei é, mexer. Piquetinho, p... piquetinho. E como é que... Eu, eu, o aluno perguntou, mas como é que eu vou saber, professor? uai está aqui, ó. a alternativa está te indicando. Não, é? não mexe no pi, deixa ele lá. E a, talvez a 1 e a 2 tenha dado um pouquinho mais de trabalho. Por quê? Porque gerou uma equação do segundo verdade, grau. Verdade. Mas vocês viram que, mesmo assim, olhando as alternativas da primeira... A gente já tinha uma indicação, porque 39 nas alternativas só era divisível por 3. Uhum. Por 2 não é, porque ele é primo. Por 5 não é. Por 6 não é. Então só dava dividir por 3. Testamos então o 3. Aí deu certinho lá, assume o produto. 125 é a mesma coisa. 125 é derivado do 5. Então é 5 vezes alguma coisa. Aí fizemos os testes e chegamos também nas alternativas opções, mas para quem se fez, ou tentou fazer o delta, tranquilo também. Sim, é bom lembrar. a gente fala os caminhos para se chegar no mesmo resultado, Isso. né? Isso. Vamos de brincar no números então. Qual é a perguntinha do dia? Olha lá, vamos lá. Desafio, charada, o que é o que é? Ou seja, aparece uma vez no mês. Ah, uma, uma vez, vez no, no minuto. minuto. Uma vez no mês também. Mas nenhuma no ano. Nenhuma vez no ano. Não sei e não. aí? Bom uma vez no minuto, uma, uma vez, vez no, no mês, mês, mas nenhuma no ano. Na hora aparece alguma vez? Na hora não também. Não também. Na não hora, não hora. aparece na hora. Só aparece no minuto. Só no mês. Nem, um no, nem no segundo aparece. Nem no ano. Nem no, ano. <laughs> no segundo também não. Ah, então acho que eu já sei o que, que é. Qual é? Ah, a letra do meu nome. Ah, isso mesmo! <laughs> a letra M, a letra de Maurício, né? Aparece uma vez no minuto, uma vez no mês, mas nenhuma no ano. Não e aí, nenhum. muita gente, né, assim, não, não imagina essa resposta, né? Então fica procurando, às vezes, outras situações. E é mais simples do que aparece. Beleza? Beleza. Então, estamos finalizando a nossa aula de número 48. Uhum. E a gente já, já vem com a aula 49. Aula de Enem? Aula de Enem. Aula de Enem. É isso mesmo, né? A gente não pode deixar por... ficar frio. A... Tem que estar sempre esquentando a turbina, para o Enem. Não podemos deixar esfriar, né? Porque vai... Oh, oh, oh. <laughs> já foi. A gente, Demorou. não pode deixar esfriar aí o esquenta do Enem, porque o segundão já tá com o pé no terceirão. Então a gente precisa aí sempre estar tá trabalhando esses assuntos com vocês, tá? Então aguardamos vocês na aula 49. Ficamos por aqui. Beijo no coração e até a próxima. Tchau, tchau.